Boa noite, galera do meu canal Tubarão 2018. Vocês estão de boa? Eu estou de boa. Então, vai deixando seu like aí embaixo aí, ó. Se inscreve no canal aí, ó. Tubarão joga hoje aí, ó. Tubarão, Londrina Esporte Clube joga hoje aí, ó. Londrina aqui no Estádio Café, quer dizer, Arena Cafezão aqui em Londrina. Tubarão pra cima deles. Dali, ô. Tubarão pra cima deles. Então, hoje Londrina aqui no Estádio Café, Londrina versus Cuiabá, aqui no Estádio Café hoje. Vamos aí, galera, curtir o canal aí, beleza? Hoje tem Londrina e Cuiabá no Estádio do Café. E meu palpite para o jogo vai ser 2-0 para o Londrina, em cima do Cuiabá. Pra cima desse Tubarão, rumo à Série A 2020. E se inscreva aí embaixo aí, ó. Se inscreva-se no canal e deixa o seu like aí, se você tá gostando das minhas lives aí, beleza? É nóis, tchau, obrigado, fui. Você é louco da cabeça? Eu sou louco da cabeça, então se inscreve aí, ó, deixa o dedão aí, ó, é nóis, tchau. E um abraço aí pro Pedro, top da balada, aqui de Londrina, e também para os amigos aí, ó, Luiz Paulo, que é mesmo Alex da Varta, e os outros aí também, todo mundo aí, ó, e pro Rodrigo Bill, é nóis, tchau, obrigado, fui.